Bom dia, pessoal, família Santos para vocês. Com mais um vídeo, estamos aqui na obra fazendo a remoção de carpete da escada. César tá ali já, olha aqui, vamos arrancar isso aqui tudo. Hoje já vamos instalar um corrimão aqui dos dois lados. Vai ser um novo e aqui vai ser um totalmente diferente, o modelo que ela pediu. Vou arrancar isso aqui já. O piso aqui de cima já foi tirado. César tá aqui. Animado, né? Animadíssimo. Quarto tá na metade. Aí. Passamos as ferramentas pro outro lado. O Gabriel tá a caminho. Aí. Corredor. Já retiramos o carpete. Que isso? Algum buraco? É. Os quartos aqui já ficaram prontos. Olha aí. Tem que colocar o acabamento aqui ainda, que eu vou mostrar pra vocês. Olha aí. O quarto das crianças ficaram pronto também, olha aí. Tá liberado. E agora a gente vai entrar na parte da escada, arrancando o carpete todinho. A gente vai trazer uma madeira especial, com uma madeira acabada, conhecida como Oak Tree. Vou mostrar pra vocês, tem que ir na Home Depot ainda comprar ela. E eu vou mostrar pra vocês como que vai ser e os valores também, quanto que custa cada peça, para vocês calcularem aí futuros trabalhos, beleza? Vamos lá então. Aqui. E praticamente nada de acabamento. Instalaram o carpete em cima da madeira normal, plywood, né? A gente conhece aqui. Mas a gente vai instalar uma madeira melhor.
com uma madeira boa, uma qualidade excelente. Eu vou mostrar a vocês. Então, pessoal, a metade da escada já removi aqui. Olha aí. O César está trabalhando. Está fazendo nivelamento, né, César, do piso. Para colocar um parafuso, para ficar um piso certinho, para receber o nosso laminado. O Gabriel está a caminho. Olha, eu tenho que tirar isso aqui tudo ainda. Como eu falei para vocês, o projeto vai ser descer aqui embaixo com um corrimão bonitinho, branquinho. Vou mostrar a vocês, estou dando spoiler já. Estou falando já o que vai acontecer. Então, vou mostrar para vocês lá como que vai ser o material que a gente vai comprar. Os valores também. Olha aí. É, pessoal, removemos dentro da escada todinha. Sempre estava arrancando os preguinhos. Está pronto para receber o piso, o corredor. Está pronto também para receber o piso. A parte todinha foi tirada os preguinhos. Aí. Agora a gente vai parar para almoçar agora. Tem que acertar aqui essas espumas. Aí. Madeira até bonita, né, César? Forte. Vou mostrar a vocês o que a gente vai colocar aqui de madeira. Vai ser um acabamento bem legal. Daqui a pouco vocês vão ficar sabendo. O Ernesto vai estar. Olha aqui, pessoal, em cima do teto da caminhonete. Agora que dá pra você tirar, porque não tá tão congelado, né? Ó, agora começa a sair, né? É. Batendo. Porque se você for tirar quando tá muito frio, você tem que arranhar a caminhonete, né? Tem que fazer uma vassourinha. Acaba arranhando, então você espera descongelar um pouco, né? Olha como tá as ruas. Cheguei aqui agora, pessoal. Vocês falam que eu fico com comida em César, né? César, não tem comida pra você hoje. Não. Fazer o quê? Não vou fazer nada. Não. O pessoal falou pra você parar de comer McDonald's, entendeu? É, tem você que trata, sou eu. Aqui, mostra pro pessoal que não é gordo. Mostra pra eles que é saudável, né? É, ó. Olha aí. Esse é de frango. Ó, viu? Grelhado, entendeu? Olha aí. O pessoal fica achando que você tá comendo. Aí. É, não é gordura, não. Nada a ver isso aqui. Não é grelhado, não, esse aí tá frito. É, ó, ó. Ó! Como é que tá aí? Só falta tirar aqui, esses. São os preguinhos, né? É, aquele que fiz, achei, mexi muito aqui. Beleza, só esperar o Gabriel chegar pra. É, espero que venha, né? O piso que tá faltando. Nós estamos pagando por square foot, nós estamos pagando R$1,29.
sai mais ou menos aí uns 20 dólares cada caixa dessa. Né, César? É. Aqui pra escada, ó. Cada peça dessa é 17 dólares. Isso aqui é 17 dólares cada uma dessa. Dessa aqui é 28 dólares cada uma. E é a madeira oak. É, madeira boa. Bem acabada. Então vocês calculam aí, a gente precisa de 13 dessa comprida a 28 dólares e 17 dessa aqui a 13 também. 13 dessa e 13 da outra. 17 dólares e 28. Aqui a gente vai levar esse corrimão aqui pra gente instalar. Aqui a gente tem a espuma do piso, vai precisar de mais. Mais piso. Olha a madeira todinha aqui. Corrimão, e aí você corta o tamanho que você quiser. Tem a trena aqui. Você mede, a gente mediu 12. É. Mede, aí você pode cortar o tamanho que você quiser. Você paga por metro. Né? O tamanho que você comprar, você vai pagar. Vinícius, deixa eu ver se tem estica dele aqui. Tem estica nele aí? Tenha. Ok. A gente tá pagando aqui agora. Descobri quanto que ficou, né? Descobri. Tem que segurar. Vamos, César. Tá caindo tudo. Caindo tudo. O gelo, pessoal. Olha aí. A caminhonete tá aqui. Olha a cor da caminhonete. Gastamos aqui 1.600 dólares de material. Aqui, ó. Aqui, ó. 1.626 dólares. Planta do Gabriel, ele fez aqui, ó. Corrimão, vou lá mostrar os dele, ó. Pai, isso aí é desenho de planta que é maravilha. Segura aqui, César, pra mim que eu mostro aí. Olha aí. Pessoal, vai descer aqui e vai vir reto pra cá, né? A escada aqui, sobe aqui. Desce aqui, vem pra cá. Tira agora, César. Olha aí. Corrimão, desce aqui. Vamos ver se na prática funciona, né, César? Que... Vamos ver, né? O que, que você acha? O material já tá todo aqui. Olha aí. Esse material ficou caro, hein, César? Ficou 1.600 dólares. 1.600 dólares de material, essa parte que veio lá de cá. Isso aí, ó. Tudo aí que a gente precisa pra pegar. Olha aqui. Levando o material todo lá pra cima. Eu fui lá hoje. Só que a música que começou nova lá, ela falou que não tinha o número. O César tá busy. Fez, pessoal. A gente tá tirando o lixo ali, colocando na caminhonete. O pátio aqui nem aparece. Porque eles deviam ter limpado. Se quisesse mais espaço, eles deviam ter limpado a hora que tava fofo, que ela tinha terminado de cair, né? Agora é. Né, César? Oi. Agora pra eles limpar isso aqui. Por cima esquentar. Só 15 graus. Gabriel chegou tem pouco tempo. Não sei se eu mando ele embora agora ou se eu mando ele embora amanhã. O que, que vocês acham aí? Manda agora. Dá mais uma chance pra ele. Mandar embora? Ó, Gabriel, não te vi não, Gabriel. Melhor carpinteiro que você já teve ou vai ter. United States of America, hein? Nossa senhora. Esse aqui você não manda embora não, Eu tô querendo saber como é que você tá pra sexta-feira, né? Sexta-feira? Olha aí. Coçando o cabelo. Arrumando o cabelo que não para. Quase terminando já. Gabriel tá aqui também, né, Gabriel? Passando raiva com a peça ali. Estamos aqui brigando com o cantinho. Com a parte. A gente tá vindo, movendo as coisas tudo pra lá. Já tiramos aqui o sofazão que tava aqui, ó. Olha o tamanho desse quarto, rapaz. Olha o tamanho. É isso então, pessoal. Gostou do vídeo? Deixe seu like, se inscreva no canal pra continuação desse vídeo. Falo com vocês no próximo vídeo. Família Santos sempre.